Você achou que eu vinha sozinho? Solam vocês dois aí. Hoje, dia 8 de maio, o senhor preparou aqui na casa do irmão Samuel uma despedida. Seu servo resolveu, por permissão de Deus, ir embora pra Cafelândia. A saudade já é grande, mas o senhor preparou aqui os companheiros para fazer essa despedida para ele. Um acordeão, irmão Arildo, César. Baixo tubo, irmão Paulinho. Saxofone, irmão Elionai. Irmão Ulisses aqui junto, companheiro. Clarinete, irmão Anderson. Familiares junto aqui, o senhor preparou. Irmão Samuel, isso aqui é pra mostrar que Deus é na sua vida, meu irmão. Você tem amigo, você tem companheiro. Lá você não vai estar sozinho, não. Lá Deus vai ser contigo, igual foi aqui, vai ser lá também. Não vai ficar abandonado não, meu irmão. Deus abençoe. Vamos junto.